Todos nós fomos eleitos para ser legisladores. Qual que é o pouquinho da atribuição que o vereador tem? É de conhecer as leis aqui dentro, de estar presente dentro dessa casa para conhecer as leis. Eu fico aqui das 7 horas da manhã, 8 horas, até as 5, 6 horas da tarde, para ter conhecimento. E muitos vereadores que vêm numa tribuna para querer criticar que tem leis engenhosas aqui dentro, é que não tem um pingo de conhecimento do processo legislativo e do que é uma, hoje, o que é a função de um vereador no serviço público aqui na Câmara. Não deveria nem receber o seu salário. O que o senhor precisa fazer é olhar para o projeto do vereador. Vereador, eu não estou te dando a palavra. Eu quero que vocês vão na promotoria. Então é isso.